Bom dia, tia. Bom dia, bom dia. Tudo bem, gente? Tudo certo. Graças a Deus. Tiveram Bom uma aula dia. de educação física. Isso aí. Isso. Só estou terminando de aceitar aqui o pessoal, tá? Ok. Vamos ligar as câmeras, tá bom? Pronto. E aí, gente? Tudo na santa paz de Deus, né? Vamos começar a nossa aula. Oi. Olá! Beleza pura? Beleza. Graças a Deus. Só um minutinho que eu vou abrir aqui minha magazine. Ok, guys. Magazine 6, please. Magazine 6, pages 14, 15. 14. Só ela? Oi? Só ela? And worksheet 116. Right? Okay, guys? Magazine 6, 14. Yes, yes, it is, Victoria. Okay, magazine 6, 14, 15, and worksheet 116. Right? Ai, que bom que vocês ligam as câmeras. Vocês não têm noção de como é importante para mim. Okay. É para pegar a magazine e o que mais? É worksheet 116. Tá, valeu. 116, right? Okay, guys. Look at my board. Pronto, voltei. Eu tava procurando meu notebook. Look at my board, guys. Tá travando, né? Eu tô travando pra vocês? Não? Pra mim tá de boa. Look at my board, guys. Can you see my board? Yeah? Yes. Okay. Look, we're gonna write. Look. U A E. Okay? U A E. This is. Tio, oi. Sabe o que isso parece? Alguém estava querendo escrever USA, só que ele estava escrevendo muito rápido. Aí ele escreveu oi. Aí trocou as letras, né? É. United Arab. Ok? Ok. U A E. United Arab Emirates, right? Right. Tell me everything you know about the Middle East. Do you understand, guys? Middle East? George. Middle East. You know, guys? Look. Da Africa. Acho que é lá na África. No. Não? No. Middle East. Do you know? Middle East? I believe not. What does it mean, guys? No idea? É tipo no oeste, só que é um pouco menos pro oeste.
Oriente Médio. Ah. Right? Middle East, Oriente Médio. Tell me everything you know about the Middle East, guys. Do you know anything about this place? Nada. Nothing? É quente? Oriente Médio. Fica na Ásia, sei lá, fica do lado da Europa. É um negócio perigo. Eu achei que era nada. Tio, eu tenho certeza que é mais tecnológico que o Brasil. Uai, Davi, you think this? É uma cidade grande, parece. Muito fácil. Não é Dubai, não? Ah! Ok. Não, eu acho que Dubai tá lá. Dubai. Guys, in about não. Dubai, what do you know about this place? Não sei. Dubai é um país? Não, é um país. Tem uma prédio. Não, Dubai não é um país, é um continente. Vocês respeitem Dubai, tá bom? Dubai é o mundo. This place, guys. É artificial. This place has many millionaires. Yes. Yes? O que o petróleo faz? Yes. Bom dia, tia Andressa. Bom dia, princesa. Tudo bem? Tudo ótimo. Essa ele fica lá? Meu amor, Zarinha, Mega 36, 1415. E depois o Worksheet 116, tá? Tá. Guys. O Califa fica lá? O quê? Eu esqueci onde fica o Califa. Quem? Ah, são sheiks árabes, né? O maior prédio do mundo. O Burj Khalifa. É isso aí. Nós vamos falar um pouquinho daquele... Não é prédio, não. É um hotel. Ah, hotel sete estrelas. Lembra ano passado, que é tipo das fotos das Marianas. Aí o Bauer, quem é essa? Ok, guys. And... Memes. Today, we are going to talk about Dubai. Did you know, listen to me, this is, I'm going to tell you a very interesting thing. Did you know that Dubai used it to be a fishing town many, many years ago? Aqui é pescar lá, vai do nada. Did you know that? Yes. Esqueci. Onde ficou a gente mesmo? Dubai. 50 years ago, used it to be a fishing town. What is a fishing town? Uma cidade pequena que vive de... Não, que tem a economia mais baseada em pescar peixe. É, uma cidade pesqueira, seria isso? A fishing town? Não, tem camarão também. É. Dubai, can you imagine that? Dubai used it to be a fishing town. The place in your magazine. Can you see this place in your magazine here? Todo mundo reuniu em volta da panela para comer caranguejo. Oh, delicious. Here, guys. Can you see this place in your magazine? Yes. Yes? Okay, this place in your magazine was Dubai 50 years ago. Interesting. Can you imagine Dubai? This is Dubai 50 years ago. And nowadays, guys, and today, how is Dubai? É uma cidade que você tira ouro do banco. What? Sim. Can you dá para você tirar ouro do banco. Eles fizeram ilhas artificiais. É verdade. Can you explain it correctly? Please. Essa lama aí na praia parece que você tá lá em Pontal. Sério? É uma das cidades mais ricas do mundo. Yeah. E com o prédio mais alto do mundo. Why? Why is Dubai so rich? Não sei. Primeiro que ela foi construída, né? Colocaram um monte de areia lá e fizeram coisa em cima. Então já precisava de muito dinheiro pra fazer isso. Ô tia, eu acho que é porque tem, sei lá, muitos empresários lá, não sei. Muitos sheiks árabes? Muito do sheik da Gana. Ok. And... Now... Não tá vendo.
Now, guys, yeah. Now, guys, you are going to do now, don't close your magazine yet, right? But now you're going to do the activity in the worksheet day 116. Take your worksheet now, guys, please. Worksheet day 116. Please, yes, Matheus, yes. Teacher worksheet, worksheet. Yeah, worksheet, Antônio, 116. Right? Okay, guys? Did you take? Yes, teacher. Okay. Your task is, you have a task now. You have an activity now. Can you see? Todo mundo pensando em Among Us. What, Luana? What did you say? Você falou task, todo mundo pensando em Among Us. É, tipo assim, falou task, eu fiquei... Não, eu falei task, tarefa. T-A-S-K. Você não vai entender, não, eu acho. Não, isso não existia. Sim, é porque a Among Us é um jogo que tem uns carinha lá que tem que fazer task. Ah, vocês pensaram numa outra coisa? Foi isso? É, um jogo, tia. Ah, tá. Não, é porque, tia, mata todo mundo, é um jogo que tá todo mundo jogando agora e aí a gente tem que fazer tarefas, né, pra ganhar o jogo. Aí, aí todo mundo pensou nisso, entendeu? Ah, entendi. Eu não sabia. Por isso que vocês têm que me atualizar dessas coisas, viu? Ok, guys. Your task now in our English class is take your cell phone if you have. If you don't have, no problem, right? Take your cell phone. Computador também serve? Yes, of course, yes. Take your cell phone. Did you take it? You are going to do a research. You are going to do a research. Ok, Yanzinho. Worksheet 116, tá? You are gonna do a research. Do you understand research? Mm-hmm. Okay? You are gonna do... Uma pesquisa? Yes. You're gonna do a research using your mobile, using your cell phone, right? Okay? You have 3 minutes. Can you see these questions in your worksheet? Yes. How many questions are there? 6. There are 6 questions, right? There are 6 right. questions. So, you have 3 minutes. Eu queria pedir alguém para cronometrar aí para mim, 3 minutes. Alguém pode? Eu que eu cronometro. Ok, Matheus. Only when I say go, right, Matheus? Only when I say go. Wait a minute. Okay? You have 3 minutes to go online, and find the answers to these questions. Okay, wait a minute. I'm gonna say go, right? Okay? Right. Are you ready? Yes. No. Are you ready? Okay. One. É para pesquisar então as respostas dessas questões? Yes. Sim. Vou falar esse pedacinho em português para vocês entenderem. Eu poderia pedir que vocês pegassem o celular e fizessem agora uma pesquisa. Fizessem uma pesquisa de quê, tia? Vocês podem perguntar de repente. Eu quero as respostas dessas 6 perguntas aí. But, you have only 3 minutes. Ok? Are you ready? One, yes. Two, yes. Atenção, Matheus, cronômetro. One, two, three, go! The time. Ô, teacher, como que fala 2 de 1971 em inglês? Você fala de 2 em 2, Antônio, 1971. Não, tipo, 2 de dezembro de 1971. Aí, como que é a ordem aí? December, igual aqui no botão, você bota no quadro, ó. Tá vendo? Beleza.
You have 3 minutes to answer these questions. Enquanto vocês vão fazendo a pesquisa, que Andressa vai fazendo a chamada, tá bom? Ana Júlia, tá aí? Presente. Ana Luísa? Presente. Ana Clara? Ana Clara? Antônio? Presente. Arthur Zupelli? Presente. Bruna? Presente. Daniel? Ô, Daniel. Gabriel Kenji. Presente. Gabi. Presente. João Henrique. Presente. Luísa. Presente. Marcelinho. Presente. Maria Clara. Presente. Mariana. Presente. Marina. Presente. Matheus Bissoli. Matheus Marcos. Matheus Marcos. Não. Matheus Sutil. Presente. Vitória. Presente, tia. Ian. Presente, tia. Zainha. Presente. E Nicole. Presente. Atenção, sétimo B. Amanda. Presente. Alícia. Arthur Bauer. Tia, o tempo acabou. Acabou o tempo, galera. Acabou o tempo. Stop. Stop. Ok. Deixa eu só terminar agora a chamada aqui. Eu terminei a 3, hein? Responder 3. Enquanto eu termino a chamada, hein? Enquanto eu termino a chamada. Vai lá. Vou estender. Arthur Bauer tá aí, não, né? Presente. Ah, tá. Arthur Matos. Matos. Ok. Cecília. Cecília. Não. Davi, sim. Oi. Diego. Esther. Presente, Diego tá aqui. Tá bom, Diego. Esther tá aí. Gabriel. Tô aqui. Giovanni. Tô aqui. Heitor. Aqui, tia. Luana. Matheus Vale. Aqui. Murilo. Tô aqui. Naika. Estou aqui. Thales. Presente. Telzinho. Presente. No. Presente. E Arthur Polese. Oi. Beleza. And so, guys, did you finish your research? Não, só siga até a porta. You had only 3 minutes to do that, guys. See, only 3 minutes. Only 3 minutes, yes. Okay? I'm gonna help you, okay? Guys, oi. Eu não sei se você me chamou, eu tava no banheiro. Ah, sujeito, hein? Peraí, Matheus Marcos.
achei até estranho, Matheus, que eu tinha visto você entrar e de repente você sumiu. Pronto. Pronto, Matheus. E aí, guys? E aí, babies? Question number one. What about question number one? The question is, when were the UAE formed? When, guys? United Arab Emirates. But 1971. Okay. Ai, então entendi, perguntou errado. Okay? Você mais pensou que aonde que foi formado? Isso, a Marina já até colocou ali, ó. Bom, ela colocou só para mim. Mas eu coloquei, eu vou colocar aqui, ó. Foi que, em 1971, confere? Confere. E a data? E a data especificamente? 2 de dezembro. Isso. Então vamos lá. December. I'm gonna help you, right? December. Second. 1971. Okay? Sending, enviando. Okay, guys. December 2nd, 1971. Question number two, guys. Number two. How many Emirates are there in the UAE? Seven. Correct. Okay? Correct. Number two. 7, right, guys? Number 3. Name of 3 Dubai superlatives. Ah, essa aí vocês entenderam? Não. Sim, entendemos. Eu pesquisei e apareceu entendemos. Coisas que Dubai pode falar a primeira, a segunda, conhecida. A terceira, tia? Vou te deixar falar, Thales. Palm Jumeirah. A outra, tia, eu não achei o nome direito, mas era uma corrida de cavalos lá. E tem o Burj Khalifa. Tem o Burj Khalifa, que é o hotel? Tem um shopping lá dentro, lá, muito famoso. Mas o que vocês entendem por superlativo? Superlativo é aquele negócio lá da matéria, lá. Da matéria lá de inglês. Só que eu olhei lá, parece ser uns monumentos. Ah, então é. Os principais lugares lá. The world's tallest building, world's biggest shopping mall, and the world's biggest, largest performing fountain. Guys, quando se fala em superlativo, se refere assim, quer ver? Se refere ao que Dubai tem, assim, de mais, assim, sabe? Por exemplo, Dubai tem, ela é a cidade mais populosa, mais moderna e que tem o maior progresso, né, dos Emirados. Ele tem o mais alto prédio do mundo. Então, quando se fala em superlativo, quando ele tem o mais, ele é o mais alguma coisa. Então, o que ele tem de mais alguma coisa? Ó, ela é a cidade mais cara do Oriente Médio. Isso é superlativo. Ela é a cidade mais cara. Tem o prédio, um dos prédios mais altos do mundo. Tá? E tem o segundo hotel mais caro do mundo. Somente milionários se hospedam nesse hotel. Tá? Vai pra Dubai. Mas não só, você vai lá no restaurante e você começa a passar mal. Aí você vai pedir uma água, tipo assim. Aí o moço fala que é 200 conto, tu melhora na hora, tá ligado? É, né? A água é 10 reais. Se passar mal nesse hotel... Eu nunca sentiu que tava mal. Tem uma equipe médica pra te atender. Simplesmente. A água deve ser 10 reais, gente. Hã? A água deve ser 10 reais. Só 10 reais? Eu paguei 8 reais numa água. No aeroporto. Imagina o que, tia? R$8 de uma água, não. Eu falei, não, moça, eu não quero. Eu falei com a moça, eu não quero 5 garrafinhas, não. É só uma garrafinha que eu quero. Ela falou R$8. Aí eu já tinha pedido, fiquei sem graça. Bem,
Com PC cheia. Isso é um abuso. Para o aeroporto vender, assim, tá ligado? Um pó de ouro. Mas enfim. Então, quando se fala em superlativo, a pergunta se refere exatamente a isso. O que, que Dubai tem de mais, assim, sabe? Então, eu vou escrever algumas coisas aqui no chat para vocês, para ajudar vocês. E se vocês colocaram alguma coisa diferente, não tem problema, tá bom? Teacher. Oi. Eu posso ler o que eu coloquei? Claro, claro. Tá, não sei se é a mesma coisa. Não tem problema. It is home to the Burj Khalifa, the world's tallest building, e the Dubai Mall. Isso. Você colocou só um, Marina? Oi? Você colocou só um? Eu coloquei esses que eu disse, eu não sei. É. Não, você falou do hotel, né? Burj Khalifa, não foi? É. The world's tallest building e the Dubai Mall. Isso aí. Então, você colocou o mais alto prédio, você colocou o negócio do hotel. A Tiandê só não conseguiu ainda captar uma última coisa que você escreveu. Quer que eu escreva no chat? Por favor. Ó, então, ó. Tiandê vai colocar para vocês, ó. Largest. Most populous city. Largest, most populous city. Most modern. Gente, Dubai, ele rola dinheiro assim por conta de quê? Petróleo. Isso, petróleo. Most modern and progressive of the Emirates. Tô mandando, tá? Só um minutinho. Tallest. Foi o que a Marina colocou aí, eu acho. Tallest building. Tallest building in the world. Tallest beauty in the world. Most expensive city. A cidade mais cara do Oriente Médio. Quanto que seria a diária do Burj Khalifa? 11 mil reais, mano. Não, hora. E eu fiquei, enquanto eu escrevo aqui, a gente vai batendo um papo. Se eu fiquei pensando. Imagina só. Para construir um quarto. Eu fiquei pensando, olha, se ele tem o segundo hotel mais caro, quem vai ser o primeiro? Qual seria o mais caro? Qual seria o mais caro e onde? Calma, deixa eu pesquisar. Aqui. Provavelmente o mais caro deve ser o da Lua, né, cara? Não, mas aí não tem nada para oferecer ainda. Né, Ito? Yes. Second most expensive. É Burj Al Arabia. Ah, não, e não, não. Que é esse? Não é não, tia. Esse aqui é o de Dubai mesmo. Jaipur, na Índia. Aonde? Na Índia? Aqui apareceu o Utah. Ofereceu o contato? Então, ó. Ah, eu pesquisei. Eu pesquisei aqui e apareceu o de Dubai o mais caro. E aqui na pesquisa. Eles aumentaram o preço. Que apareceu Burj Al Arab. É, o de Dubai. Quando a gente pesquisa, aparece. De repente. De repente já é uma coisa. Uma pesquisa atualizada, né? De repente ele ultrapassou. Meu Deus! A diária é 3.500 dólares. Meu Deus! E aí? Não compensa. Não vamos pensar, compensa. Matheus, então. Eu espero que. A diária é um carro zero, tá ligado? Eu espero que isso. Não, dê... mano, só que a mais cara de todas é 80 mil. É tipo assim, cara, deixa eu passar uma noite aí, toma aqui meu forte. Pode ficar com ele. Peter.
Aí no outro dia você vai embora a pé, né, Heitor? É, pô, é mais ou menos isso. Não, simplesmente você vai na concessionária e compra outro. É, é, o mais caro aqui nesse site aqui é o Hotel Presidente Wilson. Aonde? Presidente Russo? Por que eu não comi Russo? Wilson. Aonde que é, Luana? Ah, Wilson. Na Suíça. Desculpa, okay. Que eu passei, cara. Olha aí, gente. Assim, Marina, eu disse. It is home of the Burj Khalifa, the world's tallest building. Então, você colocou a só uma informação, né, Marina? Ó, é a casa do hotel Burj Khalifa, o prédio mais alto do mundo. Né? Mas aí, é só para escrever três. Atividade pede, ok? Bem, imagina tu tá no teto do Burj Khalifa, tá ligado? Aí tu olha pra baixo, aí você não vê você vê as nuvens. É, não, tipo você assim, vai no topo da Burj Khalifa, aí você tem que olhar pra baixo pra ver o tempo, mano. Aí você, tipo assim, aí você olha o seu filho que quer pular nas nuvens, tá ligado? Papai, eu vou pular nas nuvens. Vamos lá. Aí, papai, olha quanto mudou. Question number 4 now. Find a word with a similar meaning to king. Emperor. Huh? Emperor. Emperor. Imperador. Olha, vou dar para vocês. Essa palavra, por exemplo, quando eu planejei essa aula, eu, na verdade, eu não sabia que tem o mesmo significado. Por isso que é emirate. Né? Emirates. Ok? Emir. Tem que voltar Emir. Nossa, o seu quarto de hotel lá no... Nesse hotel que eu acabei de pesquisar, ele é do tamanho de uma casa. Tá vendo? Era seu? Simplesmente assim, Luana. Vamos estudar bastante, vamos estudar, ter a nossa profissão para podermos um dia, se Deus quiser, nos hospedar no Burj Khalifa. Só aí, tipo, nós dá um jeito de ficar. Eu não quero estudar para ir no Burj Khalifa, não, Jesus. Ah, não, Luana, pelo menos um dia só. Estude, se você chegar lá no Burj Khalifa, eu vou pegar o seu dinheiro e ficar bilionário, trilionário para ir em lugar desse. Eu sei. Mas, você chega lá, cara. Vamos lá. Number 5, guys. Number 5. What is the percentage of Americans in its population? 12%? Hã? 12%? É isso mesmo, Thales. O Thales falou rico aqui no Brasil e pobre lá. É isso aí. Aí você pergunta para eles lá qual é o tipo de pessoa que mais vai para lá. Aí eles respondem. Brasileiros. Aí tu fica confusa, tá ligado? Aí eles falam político. Aí você entende tudo. Não, você chega lá e você dá um oi pro Bill Gates dentro daquele hotel, entendeu? Não, o Bill Gates vai lá. Mano, o Bill Gates fez sua casa gigante. Tipo assim, ele compra o quarto, depois ele... Mas a minha resposta aqui tá um pouco diferente, Marina, ó. Qual é a porcentagem de americanos, gente, na população de Dubai? Ô, tia, eu coloquei 4,25. Pois é, a Marina também colocou essa. Mas aqui, porque é o que eu achei. Aqui, quando eu passar a resposta para vocês, vocês vão ver que tá muito mais. Olha aqui a minha resposta. Oh, meu Deus. Ó, vou mandar, hein? Ô, tia, imagina você tá passeando na rua junto com um monte de gente e do nada todo mundo para, ajoelha e vira pra Meca. Ah, tá vendo? O quê? É, você tá andando na rua, do nada todo mundo para, ajoelha e vira pra Meca. É assim mesmo, é outra cultura, né, Luana? Ah, agora entendi. Você pensou que tu vai pra Dubai e tropeça no Burj Khalifa, tá ligado? Opa. Não, imagina você ir lá no Dubai, você tropeça. Aí você tropeça no. Você tropeça barra no... de ouro. Você tropeça numa barra de ouro, aí os caras
que vivem lá falam: ô, caramba, aí taca no lixo. É ruim, eu corro atrás do lixo na hora. Mano, tipo assim, cara, eu acho que se eu vou lá, os caras ficam surpresos. É, olha, um pobre. Aí você troca. Tipo assim, pra ele deve ser tão baixo, cara, que tipo assim... Você chega lá, a galera te confunde com mendigo. Ok, guys. Sem querer, question lá, o cara fica sua canela. Six. What is the nationality with the largest percentage? Árabe. Qual é a nacionalidade, gente? Árabe. Com a maior porcentagem de lá. Árabe. Árabe. Arab, no? Não, mano. Tá na Arábia Saudita. Aí, ó. Olha lá, galera. Já coloquei lá. Indiano. Indiano. Putz. Indiano. Ok? Okidoki. Ok, guys. Agora, nesse finalzinho da aula, we have 2 minutes. We have 2 minutes to the end of the class. You can close your worksheet, but now take your magazine sticks again. Please, take your magazine sticks again. Esse aqui é o Burj Khalifa, tá, gente? É o hotel, ó. 7 estrelas, tá? Esse 7 estrelas. Burj Khalifa, né? Eu soube que eles estavam construindo, assim, não sei se em Dubai ou em alguma outra parte do mundo, um hotel de 8 estrelas, tá bom? Não tenho certeza. Mano, dane-se, faz um de 20 logo. Só ter dinheiro. Não, um milhão a diária. Provavelmente eles compram uma estrela de 10 metros quadrados, feita de ouro do núcleo da Terra, tá ligado? E põe lá, pronto, 8 estrelas. Eu vi um vídeo. Aí na magazine de vocês tem um código? Não sei. Tem. Olha dois. Na magazine. Tem, 2. Nas páginas 14 e 15 tem um código em QR, tem? Sim. Então, quantos tem aí na magazine de vocês? 2. 2. Então, eu não sei exatamente se o que que aparece aí, eu não acessei o que que aparece nesse código. Eu acho que uma tem a Arábia Saudita. Não. Uma tem esse lugar antes. O teacher. E hoje. O teacher. Oi. Sabe aquela questão que acho que a Vitória colocaram 4, vírgula, sei lá quantos por cento? Não entendi, Antônio. Pesquisa... Qual questão? Sabe aquela questão que e a Marina colocaram, que era para colocar a porcentagem de americanos que tinha? Sim. Sabe? Elas Sim. botaram 4, vírgula, algum número lá que eu não lembro, Sim. porque elas pesquisaram quantas pessoas americanas tem, por exemplo. Elas não pesquisaram quantas pessoas tem lá em Dubai, entendeu? Ah, então a pesquisa não foi feita em Dubai, então? Tipo, elas pesquisaram quantas pessoas americanas tem no mundo. Pesquisaram quantas tem em Dubai, entendeu? Ah, tem por isso que apareceu. Por isso que foi 4, vírgula. Né? Sim. Sim, ok. Antônio, pra ver a grandeza de Dubai, como você é pequeno. Tá vendo esse prédio aqui? Esse é o Burj Khalifa. Olha aqui. E você acessou o código, Luana? Você acessou o código? Você mora em um prédio, né? Dei tamanho desse miudinho aqui que tá do lado. Hein, Lu? Você acessou o código? Vou acessar agora. Hein, gente? Acessem o código aí em casa, que nessa aula já finalizou, não vai nem... Amanhã a gente lê o texto, amanhã a gente tem aula, sim. Então, vocês vão acessar o código, tá? E amanhã vocês me contam o que vocês viram. Eu acho que são os carinhas voando aí. Como é que chama, gente, aquele negócio? Primeiro dá num vídeo do YouTube. Hein, gente? Como é que os carinhas saem voando assim? É, o wingsuit. Eu tô só esperando eles fazerem uma estátua da liberdade feita de ouro segurando um diamante na ponta. Opa! Mas se eles olharem, é assim a sua estátua da liberdade, aí eles vão e fazem outra, tá ligado? É muito melhor e muito mais caro, né, Heitor? É. Ok. Filhos, então, ó, dê uma pesquisada aí pra tia Andressa, olhem o código direitinho e amanhã a gente conversa e lê o texto, tá bom?
primeiro é de uns caras saltando de paraquedas do Burj Khalifa em 360. O segundo é uma viagem a Dubai em 360. Aí, tá vendo? Beleza, então. Amanhã a gente conversa mais detalhes. Bye, bye, Tia. Tá bom, guys? Beijo, beijo. Fiquem com Deus. Bye, bye. Já pensou alguém numa passagem em Dubai, tá ligado? Eu acho que o mundo explode, cara. Tô ligado. Tipo assim, não. Nossa, ei, gente. Eu acho que a Burj Khalifa deveria ser considerada uma atração turística. Uma paisagem.